Eu não aguentava mais andar com o carro sujo. Então eu comprei esse aspirador portátil. Ele é tão eficiente que com apenas uma passada ele limpa tudo. Em poucos segundos o carro fica completamente limpo, fazendo com que você não precise ir para o lava-jato e economize muito dinheiro. Toda essa potência é graças ao seu motor de 6.600 RPM, que é praticamente o dobro dos aspiradores comuns. Além disso, ele possui uma bateria de longa duração e pode ser usado em 3 modos diferentes: aspirar, vácuo e sopro. É tanta versatilidade e potência que é quase impossível sobrar alguma sujeira. E o melhor de tudo é que você só paga na entrega e recebe o aspirador de pó em 24 horas. Aproveite!